É engraçado como as coisas mudam, né? No meu tempo não tinha nada disso. É muita modernidade pro meu gosto. Ainda tô tentando me acostumar com isso tudo. Tudo agora parece que tem... Sabe, tem um... Tudo tem um timer, sabe? Entra a batata, aperta um botão, apita, você tira. Literalmente, não tem adivinhação. Por que eu tô aqui? Olha, eu passei 18 anos em restaurantes abandonados. E agora eu tô mostrando os frutos do meu trabalho. Não falei do Mystic Grill. Ah, tá falando... Aqui, Mystic Falls. Desculpa, eu tô nervoso. Você é muito bonita. Por que eu tô aqui, Kai? Bom, eu tirei o feitiço que afastava sobrenaturais de Mystic Falls. Eu meio que absorvi. Sabe, eu comi, eu acho. É legal, né? Primeiro eu como a magia e depois acabo perdendo. Mas um feitiço grande desses? Qual é? A magia flui de mim, tá em toda parte. Eu não percebi que eu tava fora de controle até eu encontrar o gerente do grill há algumas horas. Ele veio todo... Aí, não pode entrar porque tá fechado e você tá com uma moça desmaiada nos ombros. Sabe, me criticando. Aí eu fiz ele ter um ataque cardíaco. Eu tentei, pelo menos. Mas eu só consegui fazer ele vomitar sem parar. O que foi bem... Ai, vamos parar com isso. Então eu tentei de novo e eu acho que eu quebrei a espinha dele, sabe? Não tenho muita certeza. Porque da terceira vez que eu tentei, ele explodiu em sangue. Opa. Vem cá, qual é o seu problema? Eu acabei de falar, muita magia. Bom, e depois do meu teste com o gerente... Eu percebi. E se eu me fundir com a Ju e as minhas fontes que esgueixam magia fizerem isso com ela? Eu não vou ter uma gêmea pra me fundir. Então, Helena, é por isso que tá aqui. Por quê? Eu preciso controlar minha magia. Praticando com você. Ou melhor, praticando em você. Ah, e o lado bom. Depois que o gerente parou de se debater... Eu finalmente consegui fazer a invisibilidade. É isso. Fácil de fazer e desfazer. Phasmatus Oculix. Mesa pra três. O que você nem imaginava.